Preparando uns gravetos aqui para quebrar um fio, né? Vai ter uns. Já tem uns 5 de fio para me queimar, tá? Tem uns 5 de fio para me queimar. Preparando um graveto aqui para dar uma fatecada no fio. Ah, meu velho. Como prepara para queimar fio para ganhar dinheiro? Rapaz, tô preparando aqui pra ganhar muito dinheiro, tá? Ah, oh, meu Deus. Prepare pra ganhar um dinheiro, velho. Tô preparando. Primeiro que eu gravei, né? Aí você coloca fogo, né? Deixa eu ver se tá gravando. Né? Primeiro você, tô colocando o celular. Deixa eu ver se tá gravando. Se não estiver gravando, tá bom, né? Primeiro que eu coloco pra dar o graveto, né? Faz o graveto, né? E depois coloca fogo aí pra coloca fogo, rapaz. Então coloca o fio aqui dentro aqui, ó, pra queimar, né? Pra tem bastante fio aqui já. Vou colocar o fogo aqui, ó. Olha o manifio, ó. Tudo vai ser limpo, ó. E alguns já tá limpo já, ó. Alguns já tá limpo, ó. Né? Vai muito tempo tem que. Aqui, ó. Aqui, ó, um monte de fio, ó. Ah, meu velho, faz um monte de fio aí. É, fio não acaba mais, ah, meu velho.